Agora a gente vai falar sobre a hipermetropia. O que que é a hipermetropia? A hipermetropia, quase todas as crianças nascem hipermétricas. Por quê? Hipermetropia é o olho um pouco menor do que o normal. Então, a luz que era para... Porque, gente, a gente enxerga luz. A gente não enxerga objeto. Se tiver tudo escuro, a gente não enxerga, porque você enxerga luz. Daí a importância também do antirreflexo. Sim. O antirreflexo entra toda a luz e só reflete uma. Então você aproveita mais ainda o ambiente que você está. Bem, então, no paciente hipermétrico, tá? Era a 6 metros para cair aqui, mas o olho é pequeno. Isso acontece em 80% das crianças. Imagina esse olho pequeno, tá caindo aqui. De longe o hipermétrico enxerga? Só enxerga se cair aqui. Ele tá enxergando? Não. Mas se eu aproximar, ó, ele enxerga pior ainda. Então o hipermétrico enxerga mal de longe e pior ainda de perto. Como esse olho é pequeno, a gente vai ter que aumentar o tamanho desse olho com uma lente convergente. Ela é gorda no meio e ela é fininha na lateral. Tá dando pra ver? Ela fica zoiuda. Tá dando pra ver direito? Zoiudo, tá dando pra ver? Tá dando? Uhum. Então ela aumenta a convergência. Ela faz com que a imagem que tá caindo cá atrás convirja antes do ponto que ela está caindo, então exatamente em cima da retina. Ô Flávia, essa lente, ela é grossa no centro. Sim. E mais fininha na lateral. Quando o paciente hipermétrico chega lá, você tem alguma indicação? Eu sou hipermétrope, né? Pelo meu óculos aqui, você já deve perceber a espessura e o tamanho dos meus olhos. Como isso aqui fica bonito, olha, fica zoiuda, que nem eu, que não sou hipermétrope, mas sou zoiuda. Então, a gente acha que para miopia, armação são as menores, né, que dão o melhor resultado, e que para hipermetropia seria o contrário, mas não é. As armações menores também são melhores para os pegam mais o centro óptico. O centro óptico da lente. Se a gente escolher uma armação muito grande, para quem tem muito grau, por exemplo, 4 de hipermetropia com uma adição de 3, então o óculos vai ficar muito pesado. Né? Então, o ideal seria uma armação pequena a média. Isso. E o índice? Faz diferença? Toda a diferença. Porque o paciente fica achando que tá... Sabe aquele olhão grandão que aparece? Que doutor, não vou usar óculos fundo de garrafa. Fundo de garrafa é um pouco esse que as pessoas acham. Mas existem índices que deixam o olho não tão deformado, vamos dizer, o tamanho, né? Existe. Só que não dá para tirar 100% dessa impressão que o olho aumenta. Não existe tirar. Mas o índice, uma lente com índice de deflação mais alto já ameniza um pouco essa sensação que o olho está grande. Pô, gente, vocês entenderam que não é chegar na ótica, escolher a armação e falar, você tem que conhecer, tem que ter uma pessoa que conheça, que possa te orientar qual é o melhor tipo para você. Então, às vezes, também tem uma outra coisa, às vezes você vai mudar, a pessoa faz para você até um orçamento baseado no índice, que não é o índice ideal para o paciente. Vai ficar insatisfeito da aversão. A pessoa vai ver as coisas deformadas na lateral. Por que na lateral? Porque vocês viram que tanto a miopia é mais no centro, que ótimo que ela é fininha. Aqui tem a aversão de grossura, dá pra ver daí, Fábio? Dá pra ver. E a hipermétrope, que é mais grossinha aqui, ó. Então tem que ser uma pessoa que entenda pra poder te orientar, né?